Ele estava triste. Yeah. Ele estava triste nessa época, porque como ele veio do Rio, ele estava sem bolsa naquela época, né? E aproveita e fez esse quadro. E esse quadro ele sempre comentava que foi um quadro trabalhado fora do tempo, sem pressa, sem nenhuma pressão, só busca da qualidade. Perguntaram para ele por que, a tua irmã, por que, a Lia sempre tu convidavas ela? Porque ela estava mais perto. É que hoje eu estava, naquela época eu estive interno em Porto Alegre. Sim. Eu estava num seminário. E lá não tinha tempo, não tinha um minuto para brincar, mas não era, hora de estudo. E que não era hora de estudo, eu ajudava na cozinha. Cada um tinha uma tarefa, então eu lavava as escadas fim de semana e durante o dia eu tinha que enxugar a louça de praticamente 600 alunos. Aí chegava em casa fim de semana para brincar e correr, brincar com os amigos, eu tinha que posar. Imagina a situação que se criou. Então por isso que eu não gostava.